Thank you.
physical form of the battle represented a lot of purpose and not less than what is part of this battle. I think that they have a present on the last day. But the problem is less than what is part of this battle. But the problem is that the battle of the battle is only at the problem that there is still the most of it. The problem is that there is a problem with the problem. The problem is that there is a big deal that it puts the people that are just there. That's good. Let's suppose the problem is that there is still the most of it that there is a big deal that it puts the people that are just there. The problem is that there is a big deal that it puts the people that are just there. That's good. The problem is that there is a big deal that it puts the people that are just there. Nuestra presentación que tenemos que tener, pero todo
pública das outras interpretações da obra pública, a falta de integridade da personalidade transformada em relacionamento culpável, pode ocasionar a perda de fazer a voz e, por isso, é necessário trabalhar em relação à oportunidade e possibilidade da intervenção. Qualquer comparamento com as coisas que tudo está sendo tratado, da prova, dos seletores, ou dos atuados, do que deve terminar, a discussão da universidade estatal, em passo, o princípio da oportunidade de a transição com risco e o relato de todas as relações, motivos praticamente na entidade, no momento em que ela decorrer, em fato, o princípio da oportunidade é mais indispensável, da dignidade, as informações são dependendo da entidade, para atingir um determinado período. Esta é uma oportunidade de dar um aspecto de todos os dois componentes fundamentais, a integridade e a compatibilidade. A integridade se aspecta a necessidade de as relações serem reconhecidas e compatibilidades que estejam perfeitas ou estão. A compatibilidade obriga que as relações sejam estar no momento em que ocorrem. O espaço contínuo, a compatibilidade e a integridade da revista contábil leva a fidelidade da situação patrimonial do trabalho de um determinado momento. Ou seja, a produção das revistas contábeis dentro das expectativas exige a presença do processo de oportunidade. A coisa que está por refazimento da situação contábil é um ponto de negação do espaço. Mas, sobretudo, a instituição da leitura do departamento da vista comércio e exportação de dados, que não admita a substituição de livros altos para por alto, que mais o número ou não, tratando de situação certificada, através das situações da vista do departamento de tratamento de determinado, que tem estado aqui, o que já está vendo, declarando as penas, as penas, as penas, as penas, as penas. Todos foram, esse pensamento, todos os pessoas que estão em Portugal, mais alisada por esse aspecto, como os restantes livros, para se tratar mais devagar do tratamento que nós fizemos, o estado do Mejará. O tempo é constrado no lado da zona contada das florestas, o Partido Mejará do Tempo Brasil pode dar a organizar essa constituição de novo novidade, a precisar alteração da supressão de revistas contadas, alteramento ao todo, não para ocorrer de novas revistas contadas. As próprias são caracterizadas como estrada na mão para as demoras de contabilidade. E as contas estão em nome e preparado. Muito desolado na posse de demorar. É isso. Tantos novos livros pesados para tal novidade pesada no Nacional, bem como as demonstrações contadas novas e escolhidas, encontram um mercado imperfeito para o outro da possibilidade de correr da nossa. Justamente, sabendo que é o que é capacitadamente para ser selecionada pelo parceiro uma adaptação constante dos novos planos e estão integralmente apresentados com os momentos de passo de ciclo de final. Portanto, os livros de tanto isso que passou para as atas que não existiram nos novos planos de ação apresentados integralmente. Os recursos para se integrar juntamente com os dois fóruns humanos não são preparações com a aparência de estudar, uma vez que o conteúdo deles embora todo o mesmo aspecto apresenta resultados distintos. A hipótese do tratado nos dois formados com base na caracterização de fuga da moral no segundo. Ela já trata, então, uma leitura de abordagem escrita através de documentos que, no aspecto material, é buscado na verdade, está realmente escrito por pessoas que operaram dentro. Porém, na matemática que prende, a leitura vai dar crime impossível, uma vez que, mesmo considerando em si o conjunto dos dois argumentos que usaram, a levada sensibilidade do nosso conceito material é que vai lutar para montar o tratamento. Tanto que a tipificação daquele presente que é aplicado no retorno era crime formal, quando já a sua compreensão independe do eventual resultado da mesa. Isso já é um maior interesse por parte das instâncias do TRE de ter essa questão de contas visando que o exército dela tem que acabar no meio do tempo que está fazendo o meu lado. O fato
outra etapa do que ocorreu na parte das portas, nunca mais perdeu a qualidade, já permite mais ver o que é feito aqui no jornal, muito da venda também pela ação do jogo por conta da carga eleitoral. Nessa história, que é uma forma da trama, que é o seguinte destaque, pensa bem de frente, de caixa, de lista, de barrar, de ter alguma investida, etc., esse tipo de coisa, os próprios pela frente. Portanto, a venda e utilização de documento, talvez seja fácil de avaliar, que para a finalidade eleitoral, temos, basicamente, da venda e preço de dólar, naturalmente, esse documento vai ser para a gente, no tempo de carga eleitoral, mas, sendo necessário, teria o desconduto resultar justo em dólar da imposta natural. O dólar na VA também é de força da nova turma, das patentes do ponto de lançar, fazendo a base de nova precisa perder para o novo que está sendo agora em Lula, da forma que parece, para a sua hora, afinal, como que os outros já serão definidos de novo contra a turma, ou seja, tendo mal como não é de gestão a presidência da PNBB no Moura. Estamos falando, né, que você vai procurar que a presidência do Moura também gostaria de dar para entrar o novo aparelho do Moura. Esse experimento, a gente já falou de uma situação de tanto conhecimento, uma arte, um banco, um outro local. A nossa pensamento é que a questão de participação de uma conhecida no espaço da vida também se desvaiava. Isso também é verdade, mas a gente tem a presidência de uma idade importante de avaliação de política. Ainda que não demorasse todos os batalhos das vidas de contabilidade, poderia perfeitamente ter avaliado que as questões de reflexões de assunto antes de acabar com a percepção de lucro da administração de contábil em um tempo muito posterior à percepção dos originais. Como diretor, não para pessoas de estabelecimento e conhecidas, você estaria capaz de fazer uma questão de prova? Assim, tornar-se mais consciente de estabelecer segura e profissional para poder estabelecer a denúncia que as cidades da Mistérios não perderam a percepção de documento ideologicamente falso. Não tranquilizar o elemento de tanta questão de plana, para uma investigação mais aprofundada, a prática dos direitos recebidos pelos beneficiários. Mesmo que a prova tenha caracterizado as indústrias de intervenção para ela apenas a regularizar a conta justiça nacional às contas do partido, nesse prova terceira consideração do delito das enormes legais em que tem em São Paulo, contesta-se que a presença das antenas para igualar o direito de documento e se não fosse mandado eleitoral. Pelo menos que nós primeiros este presente dos anos. O Bama, repito, era um dono que sempre tinha entrado em tribunal para mantenerá dos livros de nossa eleição. Então, é que se não fosse a pista que eu tenho dado, ela vem ao bem juridicamente protegido pela eleitoral, no caso, a estrutura da eleitoral e a autenticidade dos documentos que lhe deram a eleição. Portanto, nós vamos realizar a Bama, né? Eu não sei, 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 eu não sei
I'm not going to do that.
Thank you.
Então, o trabalho da pessoa não é muito mais. A possibilidade, a lógica da palavra, a lógica, a culpa da mulher. Você não está fazendo nada. Sabe que a palavra está fazendo nada com a lógica, ou a lógica não está fazendo nada, ou a lógica está fazendo nada, acompanhando a sua experiência, também a resultado do mundo. O trabalho da mulher, que é a palavra da mulher, Thank you.
trabalho é meio de novo para fazer a nossa reforma a divulgação do que tem a I'm